Olá pessoal, tudo bem com vocês, né? Vamos iniciar aí mais um vídeo pro canal, né? E antes de nós iniciar aí o vídeo, queria agradecer mais uma vez todos os inscritos no canal, os parceiros também, né? E você que não é inscrito, inscreva-se no canal, deixe seu like para reforçar cada vez mais nosso trabalho, né? E é isso aí, né? Eu também queria mandar um alô aqui para quem pediu lá nos comentários, foi Aroca, do povoado Pé de Galinha, né? Aroca Lemos. E aí, Aroca, saiu o seu alô, né? E Maria, tem algum recadinho aí, Maria? Deixa o seu like e se inscreva no canal. E é isso aí, então vamos pro vídeo. Olá, bom dia, minha tia. Tudo bem, minha tia? Tudo bem, né? Sozinho hoje amanheceu quente, hein? Amanheceu quente solou, né? Graças a Deus. Deus minha... deu muita chuva pra nós, né? Muita chuva, minha tia. Agora vai dar um sol agora, né? Um solzinho é pra gente esquentar, né? Porque tá muito frio. Né? Tá muito frio, né? Agora tá bom que o sol agora vai sair, o céuzão azul, aí, gente, ó. Já choveu muito aqui no nosso sertão. Isso aí. Deu solzinho pra nós esquentar o corpo, né? Porque tava corpo frio. Eu senti muito frio, muito afezão, assim, tudo. Agora, graças a Deus, agora tá bom. Tá, né? Bom, agora esquentou. Agora é esquentou um pouquinho, né? Que ainda pode ficar só com chuva, né? Só chovendo, só, né? É chuva e sol, né? Tem que ser chuva e sol, é verdade. Mas agora tá bom, graças a Deus. Né? Isso aí. Minha tia já fez um café? Já fiz o cafezinho, tá ali. Já, né? Tá. Daqui a pouco eu vou tomar um pouquinho lá. Tá bom, pode ir. Já barrei o terreiro hoje? Já barri, já tô aqui de pejar. Coisa, né? É isso aí, minha tia. É. Pois é, a vida é com Deus quer, né? É isso aí. A vida é com Deus quer. Deus que abençoe a todos, que andem pro mundo afora, né? Os caminhoneiros. Tá tudo, né, minha tia, né? Os batalhadores que andam pra comprar o pão cada dia. Pra Jesus não deixar acontecer nada com eles, né? É isso aí. E nem com nós também. É isso mesmo. Minha tia também estava aqui, veio aqui para a Vitória da Conquista, veio aqui na minha casa. Ela viajou ontem, né? Ela mora no Rio de Janeiro. É nisso? É nisso. Ela já chegou lá, não, ela já chegou no nome de Jesus, mas a filha dela e o esposo dela. Né? Pois é, isso aí, minha tia. Vamos lá pra cozinha? Então minha tia tá boa mesmo, né? Isso aí. E aos poucos, né? Olha o bolinho ali da minha tia. Depois eu vou tomar café, ó. Tá aí, pessoal, ó. Na roça é assim, ó. É isso aí. Tem fogão na gás também, né? Mas é... A gente gosta, a lenha, né? Pra comidinha, né? Pra comidinha ficar quentinha. Isso aí, meu. Às vezes faz a comida no fogão de gás e depois a gente vai e traz no fogão de lenha pra ficar quentinho, né? Pra ficar quentinho, é. O fogão de gás já esquenta na hora, né? Na hora. E o fogão a lenha sempre tá quente, você bota uma lenha assim e só vai ficar quentinho, né? Tá. Então, é. Minha tia ainda tem o bolinho, esse bolo ainda, né? Esse bolinho aqui era da minha mãe. Era, minha tia? Quando ela morreu, eu comprei esse bolinho pra ela. Mas daí, quando ela faleceu, eu peguei o bolinho e tá aqui até hoje. Eu tenho muita ciência com esse bolinho. Que foi da minha mãe, ela tá falecida aí aos 14 anos, né? 14 anos, né? É porque ela faleceu, né? E aí eu comprei o bolinho pra ela. Daí ela, daquele tempo antigo, esquentava café, fazia café nos litros, né? Naqueles litros. Daí eu cheguei na casa dela e falei, olha mãe, você tá com esse bolinho aqui tão põe café nesses litros da lágrima de cobre. Aí ela disse assim, então põe um bolinho pra mim. Aí minha tia foi. Aí eu fui comprou. Lá e comprei o bolinho pra ela. Ela comprou um pequenininho. Que isso aí, minha tia? Que esse bolinho tá acima dessa chave aqui, ó. Ela comprou o bolo pra mim, eu comprei. Depois quando ela faleceu, eu peguei o bolo de lembrança. Aí você trouxe de volta, né? Então hoje tá aqui o bolinho aqui em casa, né? Pois é, Jesus é muito bom, maravilhoso, né? Que, Jesus é bom. Que dá tudo pra nós, né? Como então, vai dar dia na falta, nem na nossa casa, nem na casa de ninguém, né? E Jesus quer abençoar todos, né? Que anda batalhando para o mundo afora, né? Me vai de muitas coisas, me vai de dessas pessoas ruins, né? Que fazem fracasso na vida das pessoas, das pessoas que andam batalhando, os pais de família, né? Eu creio que Jesus entra em providência para nada acontecer. É verdade, minha tia. Né? E é isso mesmo, nós estamos por aqui, choveu muito, nós gostamos muito da chuva, estava seco, mas agora Deus mandou a chuva, Deus mandou o solzinho para esquentar mais, né? E nós pretendemos também mais chuva,
mais tarde, né? É que já choveu muito, né, minha tia? Choveu muito, mas que nós sem a chuva também, nós não podemos fazer nada. É, sem a chuva, É, né? nós não podemos fazer nada, né? Não tem plantio, Não tem nada, é. não tem nada na terra, né? Que o sol mata, né? Então. Mas agora, chegou agora o tempo de esquentar o solzinho, para as coisas das verduras, dar os milho, É, dá tudo, né? Que que já sem choveu muito, já né? choveu muito, que se chover demais. Aí vem na caatinga aí afora. E eu perguntei a uma prima, como é que estavam lá as melancias. Ela disse que as melancias tinham tudo acabado, porque choveu muito e as melancias não pôde produzir, Não pode né? que. É, tem que ter Que a sol e chuva tinha chuva, sol e né? chuva, né? Pois é. É por isso que agora. Pois é, essa aí, meu tio. E tem algum alô pra mandar pra alguns parentes Então, minha vou mandar um tia? alô lá para minha filha, lá na História da Conquista, lá no Miro. Que é a Daiane, né? Mas a neta, a minha netinha, né? Mandou um alô lá pra ela, lá no Miro, né? E dando um alô também pra minhas pessoas lá do Batagônia, Lúcia, minha irmã Odete, minha sobrinha Patrícia, minha sobrinha Roberta, né? E tudo, né? Meu irmão aqui, que mora aqui mesmo, Roberto, Iraci. Helena aqui também, os postos daqui, Lio, todo mundo, Leandro também, Marlene, seu Cici, Dona Nenze, todo mundo, né? A filha de Leandro, que é a menina dele, que chama Maria, que Jesus compreende muitos anos de vida deles, né? Que Jesus abençoe tudo. Também meu sobrinho Leandro, como é que é batalhador do pão de cada dia, né? Deus quer de guardar ele em todo lugar. É isso E aí, minha tia. é por isso que aqui agora eu estou terminando essa página, né? É isso aí. Muito obrigado e tchau.